Sejamos como uma ponte para que as pessoas não se afoguem no mar da escravidão. Oh, meu Deus, que sejamos como uma flecha que acerta o alvo, uma palavra certa, uma palavra genuína de Deus para acertar o coração do homem, a fim de que seja transformado, liberto para a glória do teu santo nome. Pai, toma-nos em tuas mãos, Senhor, e que nossas palavras se tornem atitudes, que nossas palavras se tornem ações de amor. Palavras de amor não são tão importantes tanto quanto ações de amor. Que tenhamos, ó Deus, ações de amor, que isso haja em nós, que haja esse sentimento em nós, em nome de Jesus Cristo. Aleluia. Pai, nós aqui apresentamos a vida de Carlos e Mabra em tuas mãos, mais uma vez. Sou a Deus em todos. Estamos na casa dos teus filhos para juntos celebrarmos ao Senhor. Tu os conheces muito bem, ó Deus, colocamos nas suas mãos como indivíduos, mas também como casal, que tu possa estar suprindo todas as suas necessidades, ó Deus, que tu possas estar fortalecendo ou continuar fortalecendo os teus filhos com a tua graça, ó Deus, porque a tua graça, ela é suficiente em nós e para nós. Pai, que tu continues abençoando a vida desse casal, ó Deus, abençoando sua família, abençoando sua empresa, seu comércio, em nome de Jesus Cristo. Nós, ó Deus, impetramos a tua bênção sobre a vida dos teus filhos, a vida deles, em nome de Jesus. Amém. Amém. Glória a Deus. Pessoas já vieram por trás, pessoas
Obrigada.